Eu ia dizer para vocês pentearem o cabelo, que vou gravar, mas está todo mundo com a câmera fechada. Então, bora lá. Meu cabelo é curtinho, não tem nem o que pentear, professor. Pelo menos tem cabelo. Eu quase não tenho mais. Então é isso, vamos lá. Então, o assunto de hoje é, para terminar a parte de sonografia geológica, nós vamos tratar de deltas, estuários, praias, e se der tempo, a gente vai falar um pouquinho sobre a lei do mar. Existe grande influência na oceanografia sobre a lei do mar e vice-versa. A lei do mar obrigou os oceanógrafos também a acertarem algumas definições, né, para que isso pudesse fazer parte do texto dessa lei internacional muito importante, com aspectos e políticos também muito importantes, nos afetam até hoje. Mas vamos lá. Essa primeira imagem que vocês estão vendo aí é o delta do rio Lena, no norte da Rússia. Ele se abre no mar Ártico e ele é legal, ele é com cores falsas, né, do Landsat. Vocês podem ver exatamente tudo praticamente que eu vou falar sobre eles. Primeiro, que deltas são um grande depósito de sedimento trazido pelos rios. E esses depósitos são formados de forma, digamos assim, não é homogêneo, todo o delta se forma de uma vez só. Aqui, estão vendo a minha setinha? Vocês conseguem ver o meu cursor? Ou aqui? Eu não estou conseguindo ver, não. Ah, agora eu ouvi, É? professor. Então, aqui meio em roxo, nós temos os tributários que são ativos, quer dizer, a parte ativa do delta que está trazendo água e sedimentos. Aqui do outro lado, nós temos a parte, digamos assim, temporariamente estacionada, pouca água, pouco sedimento correndo. Vamos lá, sem mais delongas. Onde é que os estuários acontecem? Para acontecer os estuários, aliás, os deltas, são necessárias certas condições. Primeiro, você tem que ter um rio. E quanto maior esse rio, maior as chances de você ter um delta. Agora, se for um rio com águas límpidas e sem sedimentos, nada de água barrenta, por exemplo, daí esse delta não vai acontecer. Tá? É preciso que haja uma bacia de drenagem muito grande e o aporte de sedimentos. Quer dizer, quanto mais lamacento o rio for, maior a chance de formação de um delta. E a terceira condição é a terceira condição para o surgimento de um delta é que a margem costeira tem que ser do tipo passiva. Eu não sei se vocês estão lembrados daquela história de margem ativa e margem passiva. Estão lembrados? Estão lembrados? O que isso significa? Eu não, professor. Então, margens ativas são aquelas onde acontece atividade tectônica. Por exemplo, aqui no meu cursor, o lado oeste da América do Sul. Não tem uma grande zona de subdução ali que deu origem aos Andes, tem formação de vulcões, terremotos, etc. Então, essa é uma margem continental do tipo ativa, tem muita atividade tectônica. Então, bem junto da plataforma continental, que quase é inexistente, lá do lado oeste, existe uma fossa, da onde vem essa fossa? Aqui está o continente americano, sul-americano, e aqui está a crosta oceânica, que está mergulhando embaixo do continente sul-americano, certo? E nessas condições, não é possível
formar um delta, porque todo o depósito que cai ali na plataforma continental acaba sendo arrastado para a fossa oceânica, ou é derrubado por conta de terremotos, enfim, não é possível. Embora existam alguns grandes rios aqui do lado oeste da América do Sul, mais aqui na região norte, né? No lado oeste tem pouco espaço para formar uma hidrobacia, os Andes praticamente vão até quase dentro d'água. Então, não existe a formação de deltas. Aqui a gente pode ver os maiores deltas, o Rio Ganges, que tem uma situação bastante abrigada, né, no Oceano Índico. Então, o delta tem bastante espaço e condições hidrográficas que favorecem. O Rio Amazonas, que é um delta gigantesco, a gente vai ver um pouquinho mais de perto. Mas, como tem mar aberto, ele tem uma certa limitação, né? E a plataforma também não é muito larga ali, não consegue avançar muito. Temos o Rio Mississippi, que é outro rio barrento, né? Que forma deltas e numa condição muito abrigada, a gente vai ver lá onde é que é, como é que é. A primeira imagem, o Rio Lena, é aqui, não é a Sibéria ainda, mas é um lugar realmente muito frio. E por aí vai. Certo? Então, as condições para se formar um delta. Deixa eu botar mais alguém para dentro aqui. É a presença de uma grande bacia hidrográfica. O rio tem que ter uma alta carga de sedimentos e tem de estar em uma margem continental passiva ou calminha, sem terremotos ou atividade tectônica. Só um pouquinho, por favor. Como é que dá um pause aqui? Rose, pode abrir a porta, por favor? Deve ser Mariana. Minha esposa chegou, foi levar a criança na escola. Desculpem aí. Vamos adiante. Do que é feito um delta? A morfologia de um delta é uma coisa bastante simples, na realidade, né? Existe o vale por onde o rio corre, é esse que está sendo mostrado aqui. Aí tem a parte superior do delta. Geralmente aqui a água ainda é doce. Vai acontecer o surgimento de plantas como junco, cacheta, plantas que correm em zonas úmidas de água doce. E aí a parte inferior, né, a planície inferior do delta, que está geralmente na região entre marés. E aqui então vão ocorrer os mangues, manguezais, certo? Sempre vai ter uma parte do delta que é ativo, os distribuidores, perdão, distributários ativos, e os distributários inativos, que só em ocasião de uma grande chuva ou quando por algum motivo os distributários ativos estiverem entupidos, obliterados por lama, seja o que for, daí é possível a ocorrência de a água pode começar a correr de novo pela parte inativa. O excesso de chuva, vários fatores podem contribuir para que esse delta inativo volte a funcionar e, eventualmente, os ativos parem de funcionar. E alguém que vai, por exemplo, daqui até, sei lá, Jacumã, ou pega a PB08 e vai lá para a região sul, você vai passar por vários desses deltas, certo? Aquelas baixadas onde tem aquelas lagoas cheios de taboa, aquela ambiente úmido, geralmente a estrada, inclusive, represa um pouco essa área úmida. Você está passando por um delta, mas esse é um deltinha minúsculo. Agora, se você for para Cabedelo, Cabedelo também é um delta. Certo? Toda a península de Cabedelo é um delta. A gente vai ver que deltas podem ser ainda muito maiores, tá?
Então, sobre morfologia, é importante aguardar isso. Existe uma planície superior, o vale aluvial não pertence ao delta, é morfologia do rio, a planície superior, a planície inferior, a planície submersa. Existe uma parte do delta que é ativo e outra parte que é inativa. Sobre os tipos de delta. Bem, aí houve muita discussão por muitos anos, né, os geólogos tentando classificar deltas, mas foi só um cara bem espertinho chamado Galloway, que lá nos anos de 70, está aqui a referência, né, 1975, entendeu o processo. Ele, sei lá, foi dormir, acordou, pô, é assim que funciona, e inventou esse. Como é que chama? Diagrama ternário, deu um nome aqui, deu um branquinho, peraí. É um diagrama ternário, exatamente. E esse diagrama ternário contém as seguintes. Não são vórtices, são arestas, né? Que representando as principais forças, as forças que determinam de que jeito vai ser um delta, ou que nos ajudam a classificar um delta. Por exemplo, se o rio é muito forte, as ondas e as marés são muito fracos, nós vamos ter esse tipo de delta alongado ou lobado. Lobado, que a gente fala, é formas compridas, assim. Se nós tivermos um estuário onde a região costeira tenha muitas ondas, o clima de ondas seja muito forte, as marés e os rios contribuem pouco, nós vamos ter então um estuário do tipo reto. Certo? E se a gente tiver um local onde a maré é muito forte, mas o volume do rio, a carga de sedimentos do rio não é muito forte e as ondas também não, nós vamos ter a formação de uma baía. Então, um estuário que entra dentro do praticamente continente. Vamos lá. Eu vou mostrar daqui para frente exemplos de estuários e eu vou colocar aonde nesse diagrama ternário a gente poderia classificar eles. Vocês vão entender, é bastante intuitivo. Vocês vão sacar rapidinho. Aqui eu tenho alguns exemplos, alguns, assim, de forma esquemática, né? Quando o rio é muito forte e ondas e marés são fraquinhos, o delta avança mar afora, né? Vai entrando no mar. Quando a gente tem um regime de ondas muito forte, a gente tem essa formação que é o delta típico, né? Esse é o delta clássico que o grego lá identificou como sendo delta e chamou de delta por ser semelhante à letra delta, justamente do alfabeto grego. E onde a gente tem muitas marés, aqui a gente vê as estruturas lobadas e o estuário recuado em relação à linha de costa. Tá? O branquinho aqui é a linha de costa, você pode ver como o estuário, aliás, o delta está recuado e vai ficando meio retinho assim. Vamos lá para o primeiro exemplo, o clássico da literatura. Esse é o delta do rio Mississippi, certo? Ele fica, a foz do rio Mississippi está lá dentro do Golfo do México, tirando os furacões que acontecem aí de vez em quando. Aqui, bem embaixo da minha bússola, está New Orleans, certo? Aqui tem várias áreas que estão no nível abaixo do mar. Quer dizer, o pessoal de New Orleans gasta uma energia louca bombeando água para fora desses bairros aí, desses setores. E o que que o rio faz? O rio vai fazendo uma calha e vai avançando. Você vê aqui, ó, distributários inativos para vários lados aqui no sul da foto também. Estão vendo? Esses aqui são distributários que estão inativos. E aqui o rio Mississippi vai
avançando, colocando sedimentos e correndo por dentro, e vai formando esses canais aqui por onde o rio deve vazar, certo? Se nada acontecer, se não houver nenhuma grande mudança de correntes, ondas e marés aí, estuário, aliás, esse delta vai continuar crescendo e a gente chama esse processo de crescer de progradação. É um delta construtivo, ele está aumentando de tamanho. E se a gente for colocar isso lá no diagrama ternário do Galloway, aqui a gente vai ver aqui, ó. Quem manda aqui é o rio. Tá vendo a bolinha vermelha? Certo? Então, esse é um caso extremo, né, de delta, onde o rio é a força mais importante na sua formação. Vamos pegar outro exemplo. Aqui é do rio Po, na Itália. Quem nunca ouviu falar, aí nessa região foi onde os pracinhas brasileiros lutaram na Segunda Guerra Mundial. Tá? Essa aqui é uma imagem em cores falsas. Vocês estão vendo que todo delta já parcelado, antropizado, é área agrícola. E por que isso? Porque os deltas têm essa característica. Os sedimentos que eles carregam de uma bacia hidrográfica geralmente grande forma um solo muito rico, muito bom para agricultura. E quase todos os deltas onde o clima permite, né, são então ocupados para agricultura. É legal porque é um solo que não tem pedras, é solo onde você só joga a semente e acabou. E aqui a gente vê alguns distributários inativos, certo? Já pararam de funcionar. E o distributário principal está aqui. E a gente vê que o sedimento que chega aqui na foz, no extremo dos distributários, ele então vai sendo distribuído, espalhado de uma forma mais ou menos organizada. E por que isso? Porque aqui é uma região onde tem muitas ondas. Certo? Então, aquele sedimento que chega lá e vai se depositando na borda, no final do delta, as ondas vão alisando, aplainando e formando esses bancos de areia, que inclusive produzem lagunas enseadas, que são boas, inclusive, para se fazer aquacultura, ou balneários abrigados, portos, enfim, tem. É um ambiente bem interessante, tá? Se a gente for olhar então lá no diagrama ternário de Galloway, a gente vai ver que além do rio, que é muito forte, forma essa cúspide aqui, essa forma meio pontuda em direção ao mar, nós temos, por conta desses bancos aqui, a gente pode dizer tranquilamente que as ondas aqui estão moldando, né, o perfil desse delta. Que mais a dizer sobre esse? Também é um estuário que está crescendo, é um construtivo. Vamos passar logo para outro aqui. Esse aqui é o delta do Rio Danúbio. Rio Danúbio, cantado em prosa e verso, hein? Vocês não são dessa época, mas quando eu era lá, meus 14, 15 anos, algumas meninas, não todas, né, tem algumas que não gostavam disso, faziam o baile de debutantes, e todo baile de debutantes, que era um horror, ainda bem que acabou isso, tinha o Danúbio Azul, a valsa Danúbio Azul. Bem, vamos lá. A gente vê aqui também que boa parte do delta é ocupada para formação de fazendas e área agrícola, né? Agora tem essa parte aqui verde mais intenso, esse verde fluorescente quase, que são terras baixas, são alagados, pântanos, etc. Então não serve para agricultura.
O Danúbio corre vários países, acho que começa lá na Rússia, passa por Tchecoslováquia, Iugoslávia, sei lá direito, e até chegar aqui na Romênia, e desaguar no Mediterrâneo, né? Não sei se é o Mar Adriático, que é uma divisãozinha do Mediterrâneo. E também é construtivo. Agora você vê que a força das ondas é bem maior. Tanto é que a entrada do delta no mar é menos acentuada, a cúspide é menos acentuada, tá vendo? Ele é mais recuado e a gente tem a formação de bancos aqui, alguns bancos, né? Formando uma barreira, digamos assim, entre o delta e a região marinha propriamente, né? Aqui tem a formação de estuários, etc. Geralmente os deltas criam habitats muito legais e produtivos, né? Vamos pegar um exemplo aqui bem regional. Aqui é o delta do Rio São Francisco. Você veja que a cúspide é muito pequena, é quase alinhada com a linha de costa, com a orla, né? Ela avança muito pouco em direção ao mar. Por quê? Vamos olhar aqui no delta, aliás, no diagrama ternário do Galloway. A força das ondas aqui é muito forte. O trabalho das ondas aqui é muito forte. Então, embora esse seja um delta que ainda está crescendo, mas ele avança muito pouco, né, mar adentro, né? E todo o sedimento vai sendo então espalhado para os lados de forma quase bem organizadinha pelas ondas. Aqui nesse pedaço aqui do slide, a gente tem as formações geológicas. Tem praias antigas, holocênicas, que é onde o mar estava, lá no Holoceno, né? Então, isso que o delta cresceu daqui até ali, aconteceu do Holoceno para cá. Depois tem praias mais antigas, ainda as pleistocênicas, e tem as dunas, a formação de dunas também, aqui na parte sul e um pouquinho aqui na parte norte do delta, tá? E vocês veem na imagem também as linhas de crescimento. Direitinho as linhas de crescimento do delta, onde vai depositando duna após duna após duna após duna. Aliás, algo muito parecido com o que existe em Cabedelo também. Só que Cabedelo está bastante desfigurado, né, por conta da expansão imobiliária. As dunas foram, digamos assim, aplainadas e a altitude de Cabedelo acabou ficando assim meio pela média da parte baixa e da parte alta das dunas. É por isso que alaga tanto lá, no final das contas. Tem alagamentos bem grandes. Estou entendendo como é que funciona, então, esse diagrama ternário, como é que os deltas se comportam, né, em relação a essas forças. Vamos pegar aqui um outro estuário, pulando para a África, Rio Senegal. É quase difícil de dizer onde é que é a foz desse rio. A força das ondas é tão forte que ele simplesmente, esse delta, não consegue avançar sobre o mar. É a linha de costa cuspida e rasgada aqui, ó. Não tem nada de progradação. Ou ele está estagnado ou está em equilíbrio. Todo o sedimento que está aí vai ser tão espalhado que não é possível a progradação, né, o crescimento do estuário. Eu tenho uma outra imagem dele. Aqui existe uma represa, né, muito grande. Aqui áreas de irrigação. Esse é um rio que está com problemas também. Pronto. Aqui, na cor falsa, a gente consegue ver justamente onde é a foz do Rio Senegal, certo? Aqui tem a pluma de diluição da água do rio, contendo, sei lá, o plâncton que for, e o sedimento, né, que é carregado pelo rio. Tudo isso aqui são áreas alagadas, certo?
E aqui também tem represamento, enfim. Aí vocês podem ver que esse delta não tem condições de crescer por conta, lá no diagrama ternário indicado, por conta da força das ondas. Vamos adiante. Aqui, vamos para o outro lado. Esse é um delta que está em construção, ele está crescendo, mas aqui a força das marés é muito grande, o que faz justamente a formação desses bancos de sedimento que a gente chama de lobados, alongados aqui, tá vendo? Certo? E durante certos períodos, inclusive, esses bancos de sedimentos podem mudar de forma, mudar de lugar, o canal vai serpenteando entre sedimento e fazendo novos caminhos. Veja que isso aqui é muito grande, essa escala que eu tenho aqui é de 15 quilômetros, quer dizer, cabe cabedelo inteiro, inteira dentro dessa escala, certo? É um delta muito grande, pode ter cidades inteiras aqui, etc. Tem a parte de manguezal e tem a parte de floresta úmida ou pântanos, né, de água doce. Tem de tudo aqui nesse delta, que também é um delta construtivo. Isso aqui fica na ilha de Bornéu, na Indonésia, um local que, sei lá, eu gostaria muito de conhecer, mas não sei se eu vou conseguir um dia. Aqui, o Megadelta. Megadelta do rio Ganges, na Índia. Veja só a quantidade de distributários. Aqui na cor falsa dá para perceber um pouquinho onde é a região estuarina, né? Aqui também altamente ocupada para atividade agrícola. Isso aqui é muito grande, veja aqui a escalinha. 30 quilômetros, certo? Então, vamos chutar aqui na imagem: 30, 60, 90, 120. Quer dizer, da beira da imagem aqui até aqui, mais ou menos, já tem 120 quilômetros. Daí para daqui é a Recife, praticamente. Isso é só um delta. Altamente densamente povoado, a gente está falando da Índia, né? A Índia até 2040, eu acho que antes disso até, vai ser a população, aliás, o país com a maior população do mundo, vai passar na frente da China, o que é uma tristeza, né? Porque justamente a Índia, que precisava fazer uma contenção braba lá na demografia deles. Tá mandando ver, sem medo do amanhã. O que que a gente vê nesse delta aqui? Lobado também, significa que as forças das marés aqui são muito grandes, tá? E vocês veem que esses lobos são um pouco desviados para a esquerda, certo? O que que está acontecendo aqui? Acontece que o Oceano Índico circula nesse sentido, justamente. Estão vendo aí o meu cursor, tá, ok? Sim. Então, é justamente esse movimento do Oceano Índico aí que está formando esses lobos curvados para a esquerda, na direção norte-sul, né? Ok, se a gente for olhar no diagrama de Galloway, a gente vai ver aqui direitinho que a força das marés é muito importante. Vamos pegar outro aqui. Rio Fly, Papua Nova Guiné, outro lugar maravilhoso que acho que também não vou conseguir conhecer. Aqui é um local realmente bastante abrigado por ondas. Veja que vocês não têm aqueles bancos de sedimentos formando aquele delta, aquele cúspide, somente esses bancos de sedimentos alongados em forma de cúspide e por onde passa uma grande quantidade de água. Isso passa no ciclo de marés, né? A cada 24 horas a água passou
Duas vezes em cada direção aqui, por esses canais. Como a quantidade de água é muito forte, esse delta tem dificuldades para crescer, certo? Você pode ver aqui que o alinhamento em relação à linha de costa também ele está entrando no continente, certo? A imagem não ficou muito boa, talvez, para mostrar isso, mas a linha de costa passa ao largo aqui dessa ilha mais afastada. Vocês vejam que o tamanho também é grande, essa escalinha aqui tem 21 quilômetros, quase 22. E qualquer excesso de sedimento que se deposite por aqui, por conta de uma chuva torrencial, monção, alguma coisa, a maré vai levar embora, vai levar para a plataforma, provavelmente vai cair lá no pé da plataforma continental. Ok? Não tem jeito de crescer muito. E se a gente olhar no diagrama ternário do Galloway, a gente vai colocar aqui um caso extremo de um delta submetido à força da maré. Bem, a gente usou quase todo esse percurso aqui, só faltou um exemplo aqui, ó. Um tipo de delta onde nós temos a força das ondas e a força das marés atuando com igual intensidade, mais ou menos. Como é que a gente sabe? Olha aqui os bancos de areia, de sedimentos, certo? Isso é típico de ação de ondas, tá? E as formas lobadas, compridas, não sem muita chance de avançar, né? Você veja que a linha de costa está aqui, tá? O delta não avançou além da linha de costa. Significa, então, também que a gente tem maré. Deu para entender alguma coisa? Vamos Sim. lá. E agora vamos aqui para a matriarca, né, de todos os deltas, que eu já falei isso aqui mesmo, né? Recebeu o nome Delta em nome por conta da semelhança com a letra grega Delta, e ele tem um crescimento uniforme. Aqui existe quase um balanço entre as forças do rio, da onda e da maré. Isso aqui tem proporções gigantescas. Veja, a escalinha aqui tem 51 quilômetros. Deixa eu medir aqui grosseiramente com a minha caneta. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco vezes cinco, 25, 250 quilômetros por baixo, de ponta a ponta, esse estuário. É quase um estado. Certo? E aqui a gente vê no cantinho o canal de Suez, né? Toda essa área verde aqui, hoje em dia, é área agrícola. Boa parte do que se come no Oriente Médio é produzido aqui, certo? No norte da África, boa parte do que se come é o grande celeiro daquela região. Várias cidades indicadas aqui. E se a gente olhar no diagrama de Galloway, a gente vai ver que as ondas ainda têm um pouquinho de predominância sobre a maré. Tá? Tanto é que o delta é um pouco achatado assim, né? Um pouco encurtado. A gente vai ver o delta ideal aqui na próxima imagem, que é o delta do Rio Níger. Esse é o delta perfeitinho assim. Ele tem veja só aqui os bancos de sedimento indicando a presença das ondas. A formação um pouco lobado aqui na borda, né, indicando a presença de marés, e uma grande quantidade de sedimentos se espalhando de forma bem uniforme, formando o delta, avançando bastante sobre a linha de costa. A escala aqui, vamos colocar 35 quilômetros, vou pegar aqui uns 30 quilômetros para facilitar a conta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis vezes
180 quilômetros, mais que isso, deve dar quase o tamanho do Delta do Nilo. Aqui, junto da margem do Delta, a gente vai ter manguezais gigantescos, manguezais muito produtivos. Aqui vocês veem também os deltas, aliás, os distributários inativos, pelo menos por hora. Aqui, nessa parte mais avermelhada, a gente vê a atividade humana, áreas agrícolas. E aqui é uma densa floresta úmida, cheia de animais, como só a África e a Amazônia conseguem produzir e fornecer, né? Então, se a gente passar e olhar esse delta e for colocar no diagrama ternário do Galloway, um pino bem no meio do triângulo, todas as forças estão extremamente equilibradas aqui. E é, sim, um delta que está crescendo, né? Ele está progredindo. Ok, pessoal, então eu vou fazer uma pequena pausa aqui, porque isso era o que eu tinha para falar sobre deltas, para não misturar outro assunto. Daqui a 10 minutinhos ou 15 minutinhos eu passo o link para a gente falar então de algo que acho que todo mundo curte. Eu só conheço uma pessoa na face da Terra que não gosta de praia, então imagino que vocês gostem também, numa amostragem tão pequena, e a gente vai falar sobre esse assunto no próximo trechinho aqui de aula, ok? Então, pessoal, vou parar de gravar. Fala, alguma pergunta até agora? Vai ser nesse mesmo link, professor? Não, eu vou fornecer outro link. Ah. Quer dizer, eu não sei se eu consigo manter esse link aqui. Acho que eu tenho como sair e manter o link? Eu acho que sim. Vamos testar no mesmo link, tá bom? Ok. Alguém está chegando na hora de fechar. Cadê? Calil? Não, não é o Calil. Kaique, é o seguinte, a gente está fechando a primeira parte da aula, a gente volta nesse mesmo link daqui a 10, 15 minutos. Vai tomar uma aguinha, um café, tá? E eu vou também. Vou interromper a gravação, pessoal, até daqui a pouco para a gente falar de praias, morfologia de praias e assuntos conexos. Até lá. Tá ok. Ok, pessoal.